Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a reflexão de hoje é sobre essa frase: felicidade imaginária. Então, quando Deus nos deu a vida, deu-nos também o direito à felicidade. Muitas vezes somos felizes e não percebemos. Vivemos em busca da felicidade que habita no nosso imaginário e esquecemos que, na verdade, somos nós a própria fonte de felicidade. Dizemos que temos apenas momentos de felicidades na vida e não observamos que esses momentos são, na verdade, uma manifestação mais intensa da felicidade que existe dentro de nós. Muitos buscam a felicidade na riqueza e nos bens materiais, confundindo desejo com necessidade. Só atingiremos a felicidade plena quando conseguirmos satisfazer nossas necessidades, sejamos ricos ou pobres. Na maioria das vezes, mesmo felizes, continuamos a buscar ansiosamente a felicidade imaginária e acabamos infelizes com a nossa própria e verdadeira felicidade. Porém, o importante é sermos felizes e nós encontraremos práticas simples e ferramentas eficazes para transformarmos a nossa vida em inesgotável fonte de felicidade. E, sobretudo, entendermos que, para sermos felizes, precisamos apenas discernirmos entre o que devemos e o que não devemos fazer na vida. Então, que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que essa felicidade está dentro de nós. E muitas vezes nós procuramos fora de nós, onde nos causa frustrações, porque aquilo que está fora de nós não irá nos fazer felizes, né? Porque nós temos que nos voltar para o nosso eu interior e entendermos que somos filhos de Deus, perfeitos e criados para sermos felizes. Que possamos refletir sobre isso. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Um beijinho no coração de cada um. Quero dizer também que amo vocês. Fiquem com Deus.